Salve, salve, rapaziada, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Galera, hoje eu vou estar fazendo um console aqui novo pro som do caminhão, porque o console antigo que eu tinha no amarelinho, eu fui inventar trocar os alto-falantes e acabou quebrando. Aí eu comprei a madeira aqui, ó, compensado de 10 milímetros. Ele é um pouco já mais grosso que aquele outro lá. Eu vou estar montando uns negocinhos a mais nesse som dessa vez. Eu vou estar, troquei o módulo, peguei esse módulo aqui da Stetson, que ele é um pouquinho mais forte, que eu vou estar colocando uma caixa trio para tocar, entendeu? O rádio é o mesmo daquela vez ainda, ó. Os alto-falantes, ó. E eu vou estar colocando também um voltímetro. Isso aqui é mais para dar uma empiriquitada mais no som, para ficar mais bonitinho, né? Que a madeira da frente vai ser essa aqui, ó. Deixa eu erguer aqui pra te mostrar. Caramba. Alto-falante querendo ir junto já, ó. Essa vai ser a madeira da frente, né? Então, mais ou menos aqui no meio aqui vai ficar o voltímetro aqui, né? O rádio. Vou fazer a entrada do PX aqui. E tô querendo fazer um cortinho aqui assim, ó. Fazer uma gavetinha pra colocar carteira, caneta, umas coisas assim, entendeu? O módulo eu vou fazer um jeitinho da hora aqui, rapaziada, que eu vou fazer ele embutido. Ele vai ficar assim, ó, só a frente aparecendo, entendeu? Vai ficar só a frente aparecendo. E essa madeira aqui, parafusada a ele, entendeu? Vai ficar chique o trem. Só que eu não vou estar fazendo agora. Eu vou fazer depois do almoço, hoje é domingo, né? Então, fazer depois do almoço lá na casa do meu primo, ele que vai fazer pra mim. Então, daqui a pouco, né, vai pra lá pra picotar o bicho.